milho aí estão crescendo, estão ficando gordinha forte. Tem uma ali que parece que está morta, mas ela se mexeu, virou de lado. Não quer nem saber de nada, parece que comeu um boi. Tem umas que ficam tomando conta, né? Tem uns filhotinhos. Mas estão todas deitadas. Elas são meio ariscas, né? Então tem que ficar bem. Tentei chegar mais perto ali, elas já levantam. Não quis incomodar, né? Não quis incomodá-las, mas chegando um pouquinho mais perto, elas já vão se armando assim pra correr, pra ir pro lago. Aí eu nem quis que elas saíssem fora. Mas estão ali. Tem o que? Umas. Vamos ver, uma, duas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 12, 13, 4, 25, 26. Olha, tem uma bem pequenininha ali. 6, 7, 8, 9, 30. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 36, 37. 37. Tem umas 40 capivaras. Eu contei 37. E acabei de ver uma pequenininha, cara. Bem pequenininha ali. Mas ela não quer nem. Tá nem dando pra ver. O sol tá acabando.